Alô, Edealina, toda a região, município, administrado pela competente prefeita Cristina e toda a sua equipe da Prefeitura Municipal, completando 36 anos. E a prefeita Cristina já anunciou, só tem mega shows para celebrar essa data tão especial, 36º aniversário de Edealina. Do dia 18 de abril tem show com eles, Mato Grosso e Matias. Dia 20 de abril, mega show com Nayara Azevedo. E no dia 19 de abril, Humberto e Ronaldo. Venha celebrar o 36º aniversário de Edealina. A prefeita Cristina e toda a sua equipe esperam por você.